Fala pessoal, quem apita o jogo deste domingo na arena entre Grêmio e Corinthians é o goiano Wilton Pereira Sampaio. Ele tem 35 anos, está no quadro da FIFA há algumas temporadas, é experiente, já aparece em competições internacionais e entendo que por essa bagagem, por esse retrospecto que tem, é um dos árbitros habilitados a entrar em campo na arena no domingo e fazer um grande jogo entre Grêmio e Corinthians. Aliás, o jogo do ano, o jogo que está sendo muito aguardado, do líder do Campeonato Brasileiro contra o vice-líder, as duas melhores arrancadas na história dos pontos corridos no Campeonato Brasileiro. Então, certamente vai ser um jogo de muita qualidade, mas evidentemente um jogo bastante pegado, muito disputado e que nenhuma das duas equipes vai querer perder. Por isso, ele vai ter muito trabalho. O Wilton Pereira Sampaio levou a melhor no sorteio na última semana contra Ricardo Marques Ribeiro. Também era uma outra boa escolha. O jogo estaria em boas mãos com Ricardo Marques Ribeiro e até mesmo com Wagner Magalhães, que é um carioca que vem fazendo uma ótima temporada. Seria outra grande escolha. Mas Wilton Pereira Sampaio está escalado, está designado para esse jogo. Um juiz que não mostra cartões por qualquer coisa e que tem a característica de permitir o contato entre os jogadores. Ou seja, Grêmio e Corinthians não são equipes muito faltosas. E tem um árbitro que tem a tendência a deixar o jogo andar, deixar o jogo correr. Então, eu estou esperando no domingo na arena um jogo extremamente acelerado, em alta velocidade. E olha, esse árbitro vai ter muito trabalho, mas espero que não interfira no resultado do jogo.